Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado, querido povo de Deus. Primeira sexta-feira do mês de junho, mês do Sagrado Coração de Jesus. Quero saudar a todos que estão acompanhando, lembrando que hoje é um programa que todo dedicado ao Sagrado Coração de Jesus, principalmente nesse mês, e que no final temos a bênção da água, do sal, para que você possa aspergir em sua casa. Minha saudação a todos que estão acompanhando a partir da Rádio Evangelizar AM 1060, de onde tudo começa, AM 1430. Evangelizar FM 99.5, sinal de Deus em todo lugar, em rede com 90,9, região norte de Santa Catarina. E as rádios irmãs cujos nomes cito neste momento. Saúda você que acompanha pela TV Evangelizar, sinal digital em todo o país. Em várias cidades, canal aberto e pelas plataformas digitais, o mundo inteiro. Queridos filhos e filhas, estamos no quinto dia da novena do Divino Espírito Santo. Vem Espírito Santo sobre todos nós. Vem Espírito Santo em nossos corações. Estamos refletindo os dons do Espírito Santo. Queridos filhos, amado povo de Deus, vamos juntos rezar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor, para confirmar a fé de Pedro, frustrado por ter negado conhecer-te, apareceste no mar da Galileia. E foi lá, Senhor, que perguntaste: Simão, filho de João, tu me amas mais do que estes? Então Pedro respondeu: sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. E disseste: apacenta as minhas ovelhas. Numa segunda vez perguntaste: Simão, filho de João, tu me amas? Pedro respondeu: sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Mas foram três vezes a negação de Pedro. Então, pela terceira vez, a pergunta se repetiu: Simão, filho de João, tu me amas? A pergunta foi feita a Simão, mas Jesus já o tinha chamado de Kefas, Pedro, pedra. Então por que Jesus pergunta a Simão? Jesus vai ao mais íntimo de Pedro e vai ao primeiro amor de Pedro e pergunta de fato, naquela vocação primeira, naquele chamado primeiro: tu me amas? E Pedro, depois da terceira vez, diz o Evangelho, ficou triste. Uma tristeza lhe abate, certamente a lembrança da negação, certamente a lembrança de ter negado Jesus, de ter dito não o conhecer por ter tido medo. Triste, porque Jesus perguntou três vezes se ele o amava e respondeu: Senhor, tu sabes tudo, toda a minha vida, as minhas incoerências, o meu cansaço, a minha frustração, os meus medos. E eu quero que você responda junto com Pedro: Senhor, tu sabes tudo de mim. Mas tu sabes que, mesmo que limitado, eu te amo.
apascenta as minhas ovelhas. Senhor, a partir desta profissão de Pedro, eu também quero fazer a minha profissão. No meu cansaço, quero repousar em ti. Nas minhas angústias, nos meus medos. E onde quer que você esteja, diga para Jesus: eu te amo, Senhor. Jesus, eu te amo. No teu sagrado coração de Jesus, eu te amo. Eu te amo, Senhor, mais que tudo, apesar de tudo, com tudo. Senhor, eu me coloco na tua presença. As minhas fadigas, me esconda, Senhor, do teu sagrado coração. Me permita repousar e aí permanecer. Me permita estar. Vai se colocando na presença de Jesus no seu sagrado coração. Vai se colocando. Talvez você se pergunte: será que Deus sabe que eu estou passando? E eu respondo com toda certeza: Ele sabe. E Ele está dizendo: vem a mim. Vem a mim e repouse. Vem a mim que eu te sustento. Vem a mim que eu não o abandono. Então vai dizendo para Jesus: eu estou aqui, Senhor. Tal qual Pedro, eu digo: eu te amo, Senhor. No coração de Jesus, há inúmeras graças derramadas sobre a humanidade, sobre a igreja, sobre todos nós. Jesus quer curar nossas feridas. E você entende que a ferida é muito mais do que a ferida física. É muito mais do que um problema no corpo. É uma prostração da alma. É uma própria frustração de si mesmo. E o Senhor vai reabilitando, curando. É o apacentar do Senhor, bom pastor. Sagrado coração de Jesus, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Sagrado coração de Jesus, fazei o meu coração semelhante ao teu, manso e humilde. Eu quero, como Pedro, dizer: eu te amo, Senhor. Tu sabes tudo e sabes que eu te amo. Filhos queridos, é primeira sexta-feira do mês de junho, mês do Sagrado Coração de Jesus. Vá preparando a água, o sal, e depois teremos a bênção. Avise seus amigos, suas amigas. Voltamos já. Volte comigo. Queridos filhos e filhas, eu quero mostrar a todos, nesta primeira sexta-feira do mês, o Jornal do Evangelizador. Certamente você já recebeu o Jornal do Evangelizador. E veja, na capa já temos o coração que nunca deixa de nos amar. E esse Jornal do Evangelizador, nós fazemos questão de mandar todos os meses para você. Todos os meses. Se você é associado, deve ter recebido. Mas, padre, eu não recebi. Então, se você colabora, por favor, ligue 0-3221-6060 e veja o que está acontecendo. Às vezes, é um problema do correio, de endereços. Mas, que tal você se tornar um associado hoje e receber o jornal mensal? Inclusive, nessa matéria, nós falamos sobre Vem Espírito Santo, preparando para Pentecostes. E tem as novenas, inclusive a novena do Espírito Santo que estamos fazendo, sexto dia, e do Sagrado Coração de Jesus que ainda vamos fazer. Jornal do Evangelizador, um conteúdo que evangeliza e forma na fé. Escute esse testemunho, por favor.
aqui uma filha de Deus, de Minas Gerais. Quero testemunhar uma graça alcançada no ano passado. Ouvi uma filha de Deus pedindo um aconselhamento. Dizia ela que tinha uma vida estável, um bom emprego, até que uma amiga, padre, foi trabalhar no mesmo lugar que ela. E ficava dizendo que ia tomar o lugar dela. E acabou que ela, padre, foi mandada embora. E depois disso, não conseguia outro emprego. Uma filha de Deus, Minas Gerais. Foi então que o Senhor disse a ela que ninguém, além de Deus, tem poder sobre nós. Com Só certeza. Deus tem esse poder. E que ela que estava dando poder para essa Isso amiga é dela. Verdade. Pois ela, padre, colocava toda a responsabilidade do fracasso dela sobre essa amiga. Padre, tomei posse, pois estava acontecendo isso na minha vida. Minha vida não ia para frente, eu não conseguia progredir, realizar meus sonhos. Olha. Por causa de uma outra pessoa também que falava a mesma coisa comigo, que me punha para baixo. Eu estava estacionada, eu não conseguia fazer nada. Padre, depois de ouvir o que o Senhor falou para essa filha de Deus, compreendi que Deus é mais. E hoje, graças a Deus e ao Senhor, minha vida mudou. Estou feliz realizando meus sonhos, graças a Deus. Obrigado pela graça alcançada. Toca o sino, sacristão. Isso mesmo, filha de Deus, a confirmação de uma graça recebida. E exatamente é sobre isso que eu falo no Poder Oculto. É exatamente o que você entendeu. Por quê? Porque você escutou aquele dia e você tomou posse de uma filha de Deus que dizia que uma colega de trabalho estava destruindo o trabalho e que ela dava muito poder a essa amiga maléfica. Que bom que você entendeu que Deus está conosco. Deus nos defende e nós temos que dar poder a Deus. Deus agir em nossa vida. Ah, então você está entendendo o sentido do poder oculto. Inclusive, se você estiver me escutando, não sei quando você deixou esse testemunho, conte isso lá no hot site do Poder Oculto, essa experiência que você teve de fazer um empoderamento da sua própria vida. Esse é o segredo. Mari, que a paz do Senhor esteja com você, Mari. Amém, padre. Sua bênção. Deus abençoe, seja bem-vinda. Você fala de onde? De Florianópolis, padre. Meu abraço, Florianópolis, Santa Catarina, capital do estado de Santa Catarina. Pois não, filho, como você me acompanha? Eu lhe acompanho pelo aplicativo, na Rádio Cultura, padre. Meu abraço à Rádio Cultura Mais Feliz com Jesus, a M1110, e todos que acompanham pelo aplicativo da Obra Evangelizar é Preciso. Pois não, Mari? Padre, eu quero que o senhor me dê uma bênção, porque, senhor, eu estou numa situação muito complicada. Eu até, às vezes, agora ouvindo esse testemunho dessa pessoa aí, também penso que, às vezes, eu realmente dou muita força para o demônio e não para Deus. Porque a minha fé, assim, está muito atribulada, padre. Eu venho passando por uma situação muito difícil. São vários anos que eu sou formada, há mais de 30 anos, eu sou advogada. Tá. Mas eu fiquei afastada por benefício da Previdência Social por mais de 16 anos. E aí, agora, há 2 anos atrás, eu já poderia voltar a advogar de novo, mas eu estou muito, como eu fiquei muito tempo afastada, eu não estou conseguindo emprego e o dinheiro da minha rescisão já foi todo, padre. Entendo. E eu estou... Passando uns perrengues danados, padre, que o senhor não tem noção. Eu acho até que o senhor tem, eu sou tempo que o senhor é uma pessoa que o senhor me fez lhe admirar justamente por isso. Porque o senhor veio uma vez lá no CEAR com o padre Márcio. Sim. E era no cerco de Jericó. Eu me lembro que o senhor botou a mão no ombro do padre Márcio e disse assim: vocês olhem para esse homem, vocês pensam que muitas vezes ele também não ficou temeroso de não ter como honrar com o seu compromisso no final do mês? Vocês pensam que, senhor, que não passa pela nossa cabeça, padre, também, que a gente não tem, mas a gente tem que ter fé, a gente tem que ter... Padre, eu tenho pedido tanto para o São José para me tirar dessa situação. Filha, primeiro você me fez lembrar, e sempre minha saudação, ao padre Márcio Vignoli, que é o fundador do Divino Oleiro e, inclusive, da rádio ali, os mantenedores da Rádio Cultura Mais Feliz com Jesus, que você escuta em Florianópolis. Mas, filha, por quê? O que é que está te causando medo? Medo do quê?
Padre, é que eu não estou conseguindo emprego e nesses anos todos eu tenho sobrevivido assim de trabalho de artesanato, só que assim, ó, na atual conjuntura que está, quem compra artesanato é a última coisa que vai comprar no momento. É verdade, na sequência. Então, assim, eu recebi minha rescisão e o dinheiro da rescisão já foi todo, tá. Padre. Então eu quero que você reze comigo agora. Reze comigo então, agora, tá, Senhor Jesus. Senhor Jesus. Seja feita a tua vontade. Seja feita a tua vontade. Mas eu necessito trabalhar. Mas eu necessito trabalhar. Eu preciso trabalhar. Eu preciso trabalhar. São José. São José. Providenciai um emprego. Providenciai um emprego. São José. São José. Interceda a Deus por um emprego. Interceda a Deus. Abra as portas. Abre as portas. Não peço riqueza nem luxo. Não peço riqueza nem luxo. Mas o suficiente para viver. Mas o suficiente para viver com dignidade. Com certeza. Amém, Mari. Amém, Padre. Então, muito obrigada, confia no Senhor. Confia, confia. Você ainda vai ligar. Se não conseguir falar comigo, você vai deixar o testemunho que São José intercedeu. Que São José abriu as portas de um emprego. Escutou, Mari? Amém. E atribua, Padre, é o que mais quero. Atribua ao Senhor das Santas Chagas essa graça recebida. Fique Amém. Com Deus. Amém. Filhos queridos, quero lembrar que nós estamos nos preparando para Pentecostes, é verdade? Mas Pentecostes que vem logo depois da solenidade de Corpus Christi. Certamente na sua paróquia, na sua diocese, acontecerá as festividades. Em Curitiba será dia 20, quinta-feira, como em todo o Brasil, às 14h30, Santa Missa em frente à Catedral Basílica, seguida da procissão. Mas toca o sino, sacristão! Nós nos organizamos para as 24 horas na presença do Senhor, final deste mês, dia 28 e dia 29, a 14ª edição. Faça a sua caravana, faça a sua caravana. Queridos filhos, também quero alertar, nós fazer um convite, vamos juntos para Praga e Polônia. Dá tempo, porque a peregrinação é para 22 de agosto ainda. Então dá tempo de você estar conosco nessa peregrinação, que será a peregrinação da misericórdia. Anote ali, 419-9965-0377. Mande um WhatsApp. Ou ligue, fale com a Sandra, fale com a Silvia. 41-3221-6021, 3221-6009. Nós vamos para a leitura orante e será do Atos dos Apóstolos, capítulo 16, versículo 11. Eu vou para o intervalo e volto já. Volte comigo. Filhos queridos, caminhamos para Pentecostes. Eu tenho aos poucos falado sobre os dons. E você, já entendeu os dons do conselho? O que é o dom do conselho? O dom do conselho permite ao cristão tomar as decisões oportunas. Nas horas difíceis da vida, saber decidir. Ou... você escutou? Nos momentos difíceis da vida, saber decidir é o dom do conselho. Às vezes exige coragem. Esse dom fortalece a coragem. Pelo dom do conselho, o Espírito Santo nos inspira a maneira correta de agir. Agir certo no momento certo. Dai-nos, Senhor, o dom do conselho. Porque já nos diz o Eclesiastes, capítulo 3, versículo 1 a 8, todas as coisas têm o seu tempo. Tudo existe debaixo do céu, tem a sua hora. Fora desse momento preciso, é preciso se perguntar a Deus, se aconselhar em Deus. Saber discernir o que falar, o que calar.
mas sempre lembrando em Deus. Dizer sim quando é sim, não quando é não. Mas, Senhor, pelo dom do conselho, dai-nos discernimento nos momentos difíceis da vida. Dai-nos, Divino Espírito Santo, o dom do conselho. Amém! Preparemos-nos para Pentecoste, pedindo esses dons do Espírito Santo. Filhos queridos, sobre a leitura orante, escute o que foi deixado na plataforma. E você, tem gostado da leitura orante? Partilhe conosco. Padre, sua bênção, sou uma filha de Deus do Paraná. Quero testemunhar sobre a leitura orante. Para mim está sendo muito edificante. Tenho me aprofundado cada dia mais na Bíblia. A leitura dos salmos para mim está sendo de grande importância, pois para cada dia temos um salmo a meditar. Quero agradecer ao Padre por essa oportunidade, pois foi o Senhor que me fez conhecer. Amém. E despertar em mim esse interesse de conhecer mais a palavra que de Deus. Que coisa boa! Pois o Senhor é um instrumento muito valioso para nós. Foi através da leitura orante que conheci toda a Bíblia. E agora recebi um convite para ser catequista aqui da minha comunidade. Ah. Sei que tenho muito a aprender ainda, mas sei que Deus vai me capacitar. E evangelizar é preciso, Padre, sua bênção. Muita saúde para o Senhor, tá? Fica com Deus. Deus tchau. Abençoe, querida. Fico feliz. Você é uma filha de Deus do Paraná. Fico feliz que eu possa ter sido esse instrumento para você pegar amor à Sagrada Escritura. E olha, Deus não faz a obra pela metade. Você agora, convidada a ser catequista. Toca o sino, sacristã! Bíblia aberta, cartilha de oração. E vamos juntos, Atos capítulo 16, versículo 11. Eis aqui o teu servo. Atos capítulo 16, versículo 11. Meu coração. Nós embarcamos em Troade e fomos diretamente para a ilha de Samotrácia, depois Neápolis. Dali fomos a Filipos, que é uma cidade do primeiro distrito da província da Macedônia. Aqui está contextualizando o que vem logo depois. No sábado, saímos da cidade e fomos para a beira do rio, pois pensávamos que ali devia haver um lugar de oração para os judeus. Escuta bem, sentamos e começamos a conversar com as mulheres que estavam lá reunidas. Uma daquelas mulheres que estava nos ouvindo era Lídia. Aparece agora uma grande colaboradora, posteriormente, das primeiras comunidades. Uma vendedora de púrpura da cidade de Tiatira. Ela adorava a Deus e o Senhor abriu a mente dela para que compreendesse o que Paulo dizia. Aparece aqui Lídia, que vai se tornar uma grande colaboradora das comunidades e de Paulo. A profissão dela, vendedora de púrpura. Ela adorava a Deus. Veja como Deus vai agindo. Deus abriu a mente dela ao Espírito Santo. Ó, o Espírito Santo, que abre a mente. Então, filho, filha, por aqui para mim já é o suficiente de entender que se às vezes nós não compreendemos, nossa cabeça está dura, as coisas não entram na cabeça, não compreendemos, por que não pedir, Espírito Santo, abra minha mente? Abra minha cabeça. O Senhor abriu a mente dela para compreender o que Paulo dizia. Veja, não para aqui não. Ela e as pessoas de sua casa foram batizadas. Quando Deus entra, a família inteira é abençoada. Deus entra na vida de uma pessoa, mas não fica restrito à pessoa. Se estende à família. Quem tem ouvidos, ouça, escuta. Padre, eu sou sozinho, sozinho, só eu rezo. Continue rezando sozinho, sozinha. Só eu vou à igreja. Continue sozinho, sozinha. Por você, a salvação chega na sua casa. Está me ouvindo, filho?
Tá me ouvindo, filha? Por você, a salvação pode chegar à tua casa. Lídia. Depois Lídia fez o convite dizendo: venham ficar na minha casa, se é que vocês acham que de fato eu creio no Senhor. E assim ela nos convenceu a ficar na casa dela. Será que essa palavra não te tocou hoje? Quando se por Lídia a salvação entrou na casa dela pelo batismo, que por você pode entrar na tua família? Certo dia, quando estávamos indo para o lugar de oração, de novo, lugar de oração, veio ao nosso encontro uma escrava. Não é Lídia, é outra. Essa moça estava dominada por um espírito mau. Preste atenção, gente. É sério o que vem agora, é chumbo grosso. Dominada por um espírito mau que adivinhava o futuro. Ô padre, mas isso é possível? É, meu filho, tem até na Bíblia. Então, adivinhar o futuro, o que, que você pode tirar pela leitura bíblica? Adivinhar o futuro pode acontecer? Pode. Mas é bom ou é mal? Mal. Por quê? Porque não vem de Deus. Ô meu Deus, padre, cuidado com o que o senhor está falando. Meu filho, quer brigar? Briga com a Bíblia. Atos dos Apóstolos. Está mostrando aqui, coroinha? Tem que mostrar. Capítulo 16, versículo 16. Certo dia, quando estávamos indo para o lugar de oração, veio ao nosso encontro uma escrava. Essa moça estava dominada por um espírito mau que adivinhava o futuro. Então, entenda bem. É possível adivinhar o futuro? É. É mal? É. Porque não é de Deus. E os seus donos ganhavam muito dinheiro com a escrava, devido às adivinhações que fazia. A moça começou a nos seguir gritando assim: estes homens são servos do Senhor Altíssimo e anunciam como vocês podem ser salvos. Ela fez isso muitos dias. Por fim, Paulo se aborreceu, virou-se para ela e ordenou ao espírito que estava nela: preste atenção, gente, pelo poder do nome de Jesus Cristo eu mando que você, espírito mau, saia desta moça. No mesmo instante, o espírito mau saiu. Mas, quando os donos souberam disso, continuou depois do intervalo. Ah, você não sabia que tinha isso na Bíblia? Minha filha, meu filho, desde que você nasceu a Bíblia está pronta. Então faça favor de abrir. Atos capítulo 16, versículo, eu estou no 18, eu volto já. Filhos e filhas, eu não sei se você está me acompanhando nos Atos Apóstolos, pelo menos fico na dúvida, porque pouca gente está partilhando se tem gostado ou não. Mas faça isso. Atos dos Apóstolos, você está aprendendo muita coisa. É catequético, é verdade, mas quanto mais conhecemos, mais nós podemos limpar a nossa fé. Você lembra de um outro fato dos Atos dos Apóstolos, de feitiçaria? Lembra? Bom, dá licença, eu vou procurar aqui. Eu lembro. Como é que era o nome dele? Simão, o feiticeiro. E você lembra o que aconteceu? Tá aqui, ó. Capítulo 8, versículo 9. A palavra de Deus, Jesus Cristo, não coaduna com a feitiçaria. Capítulo 8, versículo 9. O feiticeiro Simão. Agora, uma mulher que adivinhava o futuro. O que é, como é a relação com os adivinhos? Olha o que Paulo fez. E muita gente, por mais que diz que lê a Bíblia, não sabe. Paulo exorcizou o espírito mal da adivinhação.
Olha as palavras. Espírito mau da adivinhação. Mas quando? Os donos da moça, é claro, ganhavam muito dinheiro. Souberam que o que Paulo fez, viram que não poderiam mais ganhar dinheiro com as adivinhações dela. Agarraram Paulo e Silas e os arrastaram até a praça pública diante das autoridades. Eles os apresentaram a essas autoridades romanas e disseram: estes homens são judeus. Estão provocando desordem na nossa cidade. Que desordem, né? Acabou com a mina, a galinha de ovos. Estão ensinando costumes que são contra a nossa lei. Nós, olha lá, que somos romanos, não podemos aceitar esses costumes. Aí uma multidão se ajuntou para atacar Paulo e Silas. Eu continuo amanhã. Paro por aqui. Versículo... Mas só para você saber. Tiraram as roupas deles e os surraram de varas. Com varas, perdão. Paro no versículo 23. Rapidamente, qual a mensagem de hoje? Você consegue lembrar? O primeiro nome que apareceu, Lídia. Por ela, a salvação. Por você, a salvação. Segundo, como lidar com o espírito mau da adivinhação? Não estou inventando. Está em Atos dos Apóstolos, versículo 16. Capítulo 16, versículo 16. Confira. Escute esse testemunho. Meu nome é Nazarete Lima, eu moro nos Milagres, aqui no Recife, perto. Pois não, filho. Meu testemunho é: o genro da minha filha entrou com a agiota, perdeu a primeira casa, ficou na rua. Isso é triste. Eu tive muita pena dele, fiquei tão, assim, sem palavras para dizer. Coloquei na minha casa para morar junto com minha filha, ele, o meu genro e o sogro, e a sogra, padre. Não passou, padre. Ele entrou na minha casa no mês de junho. Quando foi depois de 2 meses ou 3, eu vim saber que o agiota já estava na minha porta, padre. Ô, senhor! Na minha casa. Eu clamei. Sai de retro, Satanás. Fiz a oração da Santa Chaga do nosso Senhor Jesus. Amém, Santa Chaga. Todo dia eu pedia, padre. E em menos de um mês, o Senhor arranjou a casa para ele em outro local. Amém. Ele saiu de minha casa. Graça cursada, graça testemunhada. Às vezes eu tenho vontade de cantar, gritar aos quatro ventos do mundo. Porque uma causa dessa, quantas pessoas não se dão mal, mas quem vive na graça de Deus, na graça de Nossa Senhora. Eu tenho o Senhor para iluminar cada dia as palavras na mente da gente. A gente sempre sucesso. Obrigado, meu Deus. Obrigado, minha Mãe Santíssima. Amém, filha de Deus de Recife, Nazaré. Uma libertação dos agiotas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas, é por isso que eu rezo todo dia. Aqui rezo no rádio, na TV. Tenho essa devoção permanente. Que uma gota do sangue, Senhor, liberte aqueles que estão amarrados, dependendo de outros, nas mãos de agiotas, Senhor. Filhos queridos, até esses dias um senhor falou: padre, para de falar contra os agiotas, é nosso ganha-pão. Eu achei primeiro a audácia desse senhor me falar isso. Não porque eu não mereço. Mereço todos os escárnios, porque meu mestre, nosso senhor, recebeu bem pior. Mas nunca vou me calar. Rezo a Deus, sim. E aconselho, falando hoje do dom do conselho, que ninguém, ninguém se torne refém de agiotagem. Ajude, Senhor. Alzira, que a paz do Senhor esteja com você. Contigo também. Você fala de onde, Alzira? Seja bem-vinda, Deus abençoe. De Santa Bárbara, padre. Meu abraço, a Santa Bárbara do Oeste. Como que você me acompanha? Eu te acompanho pela Magnífica. Meu abraço à Rádio Magnífica, Diácono Ricardo, a Rádio Brasil também, né, que tem ali. Sim. Meu abraço a todos ali do estado de São Paulo. Pois não, Alzira? Então, padre, são inúmeras as graças, mas eu tenho uma que eu preciso dizê-la.
Por favor. É, uma vez, há muitos anos atrás, mais de 5 anos atrás, eu consegui falar com o senhor. E eu pedi por um amigo meu e pela família dele, porque estava uma família totalmente destroçada, sabe? Sim. E ele ainda falou para mim, mas você tem tanto para pedir, você pediu para mim? Eu falei, eu pedi, porque você precisa mais do que eu. Sim. E eu louvo e agradeço a Deus, porque essa família se tornou uma outra família, padre. Amém. Foram transformados. Louvado seja Deus, Alzira. Louvado seja Deus. Alzira, Oi. Deixa eu ver se eu entendi. O que tinha a família? Ai, padre, sabe, inimizade, sabe, filho que ficava largando e voltando com a mulher, tantas coisas. Entendi. Padre, sabe? Entendi. E o pai, uma pessoa maravilhosa, sofria muito, sabe? Mas graças a Deus. Mas a família foi restaurada. Sim, padre, foi restaurada. Louvado seja Deus, filha. Louvado seja Deus. Sabe, padre, eu quero pedir oração pela minha filha, Renata. Eu já liguei para o senhor há 5 anos atrás ou mais. Era para pedir para ela que o sonho dela era ser mãe, né? Ela, até agora, ela vai fazer 40 anos e ela não conseguiu. Não conseguiu. Não, só que ela sempre falou que ela ia adotar. Então, ela já está com tudo pronto, já faz 2 anos. Amém. Ela espera a cada dia esse anjo chegar na nossa vida. E a gente queria pedir para o senhor, eu já oro por essa criança há muitos anos, eu queria pedir para o senhor orar por nós e por essa criança. Agora, filha, mas eu quero... Alzira, não vai demorar 5 anos para você ligar de novo, não, você vai ligar dizendo, meu neto chegou. É, pai. Eu quero que você reze comigo agora, Nossa Senhora. Nossa Senhora. Peça teu filho Jesus. Peça teu filho Jesus. Por este processo de adoção. Por esse processo de adoção. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Estenda a tua mão. Estenda a tua mão. Sobre este processo. Sobre este processo. Que uma gota do teu sangue. Uma gota do teu sangue. Recaia. Recaia. Fazendo com que esta criança chegue. Fazendo com que esta criança chegue. Amém. Amém. Ô padre, Oi. Eu quero fazer um pedido muito especial. Por favor. Tem um jovem que eu costurei com a mãe dele, quando a mãe dele estava grávida dele. Hoje ele tem 30 anos, mas ele tem uma doença chamada Crohn, que não tem cura. Tá. E faz 8 anos que ele não recebe esse processo no INSS, a firma não deixa ele trabalhar, porque o problema dele é muito sério, sabe? E eles passam dificuldade, pai. Ele não passa fome porque nós ajudamos, a mãe dele não pode trabalhar, ela tem 6 filhos na coluna, meu a irmã Senhor. Desempregada. E esse processo faz 8 anos que está engotado e não sai, pai. Senhor Jesus, vamos pedir sim, como é o nome dele? Ele chama Ronaldo, a mãe chama Luzanira e a irmã chama Daiane. O pai foi embora, abandonou ele já há mais de 4 anos. Estaremos em oração com certeza, Alzir, com certeza clamando a Jesus por intercessão de São José providenciar. Eu volto já, volte comigo, querido povo de Deus. Queridos filhos e filhas, vamos rezar pela Alzira. Você viu que ela colocou muitos pedidos de Santa Bárbara do Oeste, pedindo pela filha dela, a Renata, pedindo a graça da adoção. Que coisa linda, que bom! Parabéns, Renata, que você se abriu para a adoção. Rezar também por esse rapaz, Ronaldo, que é um direito. Hoje é aniversário de Dom Antonino Migliori, da Diocese de Cozim, Mato Grosso do Sul. Parabéns à Rádio Ativa FM 107,3 de Pitanguibe, Minas Gerais, Rádio Cajazeiras FM 87,9 de Cajazeiras, Paraíba. Queridos filhos e filhas, nós estamos no mês de junho, nós estamos em plena campanha das Santas Chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo. A chaga do pé esquerdo, quem recebeu porta-retrato,
agora recebeu a terceira parte para ser completada, que é a chaga do pé esquerdo pela virtude da esperança. E nós estamos dedicando esse mês pelas crianças, rezando, suplicando. Então, você sabe, já fizemos o Abracei, 10 mil crianças por mês. Então, faça a sua doação mensal e não esqueça de fazer a sua doação extra da chaga do pé direito, do pé esquerdo, que é a virtude da esperança em favor das crianças. Queridos filhos, amado povo de Deus, vamos juntos fazer a novena. E hoje a equipe já colocou aqui mesmo em missão, está aqui, ó, a água para ser abençoada, essa aqui é minha caneca de água, e o sal, e depois você faz a aspersão, mês do Sagrado Coração de Jesus. Lembrando que neste mês, domingo é Pentecostes, mas depois vem Corpus Christi, se programe. E depois vem a 14ª edição das 24 horas na presença do Senhor. Vamos lá, povo de Deus, para a novena do Divino Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, e dai-nos a graça de um novo Pentecostes. Vinde, Espírito Santo, fogo abrasador, e dai-me teu amor, tua luz, tua força. Dai-nos tua coragem. Derramai sobre mim os dons, reavivando a minha fé e o meu discipulado no pronto seguimento de Jesus Cristo. Quem tem o Jornal do Evangelizador, na página 8, vamos lá. Sobre todos nós, Espírito Santo, vinde a mim com o dom da piedade. Inflame meu coração e minha alma do amor ardente por Deus. Dai-me a verdadeira piedade. Espírito Santo, nós estamos nessa novena preparando-nos para Pentecostes. Derramai sobre mim o dom da ciência, para que eu possa com os olhos da fé ver as maravilhas do mundo criado por Deus. Divino Espírito Santo, dá-me o dom da fortaleza, revestindo-me de saúde no corpo e na alma, na missão de discípulo de Jesus, a que fui chamado pelo batismo. Da tua fortaleza me refugio, da tua fortaleza que eu avance, pela tua fortaleza que eu lute, com tua fortaleza que eu persevere. Espírito Santo, dai-nos a graça de um novo Pentecostes. Divino Espírito Santo, infunda-me o dom do conselho, que o discernimento seja fruto constante. Dai-nos a graça de um novo Pentecostes. Derramai sobre a minha inteligência limitada o dom do entendimento, de forma abundante e profunda revelar-me os mistérios profundos de Deus. Vinde, Espírito Santo, me dê o dom da sabedoria, sabedoria que vem do alto. Me faça viver com os pés no mundo, com o coração no próximo, e minhas mãos na vida com olhar para a eternidade. Divino Espírito Santo, dai-me o dom do temor de Deus. Inebriai-me com teu amor, Divino Espírito Santo. Inebriai-me com a tua graça, Divino Espírito Santo, para que eu consiga fazer amar-te e amar ao próximo. Espírito Santo, dai-nos a graça de um novo Pentecostes. Vinde, Espírito Santo, renovai meu coração, enchei-me de fé, para revelar a todos os teus frutos, amor, alegria, bondade, paz, domínio, mansidão, fidelidade, longanimidade, benignidade. Vem, Espírito Santo, e recaia sobre a humanidade, sobre a face da terra, sobre as famílias, sobre todos nós. Senhor, nós te pedimos, manda teu Espírito Santo abundantemente, com os seus dons. Mande teu Espírito para fervorar nossa alma. Mande o teu Espírito para restaurar a nossa fé. Sagrado Coração de Jesus, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Sagrado Coração de Jesus, passe
passe por todos os lugares da casa. Pela porta de entrada, Sagrado Coração de Jesus, coloque São Miguel Arcanjo, Gabriel, Rafael, Miguel. Passe pela, Senhor, pela sala. Que as pessoas que entrarem venham somar e trazer a paz. Em pensamento, levante a tua mão com o terço na mão e diga: passe pelo quarto do casal, que seja um lugar de respeito e de amor, dos filhos, de estudo e de descanso. Na dispensa, que não falte o pão de cada dia, mas que não haja soberba, nem egoísmo. Passe, Senhor, por todos os cômodos, e mesmo que você não esteja em casa, pense na tua casa e vai pedindo o Sagrado Coração de Jesus: eu te consagro a minha casa, eu te consagro a minha família. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoai, Senhor, essa água que será tomada e aspergida. Abençoai, Senhor, este sal, Deus de bondade. Abençoai o sal que mandastes o profeta Eliseu lançar a água para torná-lo fecunda. Fazei, ó Deus, que por toda parte, onde esta mistura de água e sal aspergida, seja afastado todo o ataque do inimigo. Guarde-nos constantemente a presença do Espírito Santo. Por Cristo, Senhor nosso, abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso.